Olha, para tudo e não estuda mais nada antes de você conseguir entender de verdade aquilo que eu vou te falar nesse vídeo. Eu sou Ana Lopes do Mais Aprendizagem e o que eu vou te mostrar nessa pequena apresentação é uma coisa que está escondida num gráfico que muita gente conhece, mas não sabe interpretar. E na hora que você interpreta isso, você pode inclusive ficar muito assustado com o resultado dessa interpretação. Então eu vou te mostrar o que que é isso e depois eu vou te mostrar qual é o caminho para você resolver o problemão que esse fato cria na nossa vida de estudante. Então nesse vídeo eu vou te mostrar algumas coisas. Primeiro eu vou falar da curva do esquecimento. Talvez você já tenha ouvido falar da curva do esquecimento, talvez você não tenha ouvido ainda. De qualquer maneira, é importante entender exatamente como funciona a curva do esquecimento para você entender a conta que eu vou fazer no final e que realmente vai mostrar para você a dimensão do problema que a maioria de nós enfrenta quando está tentando aprender alguma coisa nova. Depois eu vou falar de um gráfico um pouco mais moderno, também sobre a questão da memorização, e que vai nos ajudar a resolver o tal problema que eu estou falando. E no final eu vou fazer a análise que eu prometi e que você vai realmente ficar de queixo caído com o que isso significa na sua vida prática. Então vamos começar falando da curva do esquecimento. A curva do esquecimento foi criada num trabalho pioneiro na área de psicologia cognitiva, feita por um pesquisador chamado Ebbinghaus. Essa curva aqui mostra os dados originais do experimento de Ebbinghaus. Esse experimento já foi replicado muitas vezes, inclusive recentemente, nesse século já 21, e os resultados permanecem similares a esses aqui. Então, a gente pode partir dessa curva para entender o que acontece com aquilo que a gente estuda. Então, nesse eixo vertical aqui, a gente tem o grau de memorização, o grau de retenção que você tem de uma determinada informação. E nesse eixo horizontal, a gente tem o tempo de estudo passando. Aqui o eixo não está numa escala linear, tá? A escala aqui é logarítmica, mas eu deixei como se fosse linear para ficar mais fácil de entender. Então, o que que o Ebbinghaus fez? Primeiro, ele gerou um monte de sílabas de três letras. Essas sílabas não tinham sentido nenhum, de forma que não atrapalhasse os resultados do experimento. E aí ele separou essas sílabas em conjuntos de tamanho parecido e ele memorizava um conjunto dessas sílabas e esperava passar um tempo e via quanto ele tinha conseguido reter depois desse tempo passado. E foi repetindo esse experimento várias vezes e aí gerou essa curva aqui para gente. Então, o que que essa curva mostra? Ela mostra o seguinte, que no momento exato que você acabou de estudar uma coisa, você tem 100% de retenção, você acabou de estudar, então está tudo lá fresquinho na sua cabeça. Quando se passam 20 minutos depois que você acabou de estudar, você está com uma retenção de apenas 58%. Olha só passou 20 minutos. Agora, quando se passou uma hora, o que que acontece? Você só consegue lembrar de 44%. Ou seja, se você estudou de manhã e for tentar relembrar à noite o que você estudou, você só vai lembrar de 36% daquilo que você tinha estudado de manhã. E depois que passa um dia, 33%. E aí passam-se 2 dias, 28% e tal, a curva vai suavizando até que passam-se 31 dias, que foi o tempo máximo que o Ebbinghaus trabalhou, e você só se lembra então de 21%. Ou seja, você perdeu 79% da informação original que você estudou um mês atrás. Complicado, né? Bem grave isso aqui. Isso é válido para todas as pessoas, tá? Em média, isso vale para todas as pessoas. É um experimento que já foi replicado. Só que tem uma coisa aqui. Isso é bem pior. Bem pior do que o Ebbinghaus mostrou para gente. Esse experimento, ele foi feito em 1885. Isso mesmo, ele foi feito no século XIX.
E acontece que no século XIX não existia uma coisinha, uma praga da qual nós somos vítimas hoje, que é a tal da sobrecarga de informação. Veja bem, é muito, muito diferente você pegar um capítulo de um livro, estudar hoje e tentar ver o que você lembra daqui a 30 dias. E a outra situação seria você estudar um capítulo de um livro hoje, um pedaço de uma apostila amanhã, uma nova questão de matemática depois de amanhã. Ou seja, você todo dia está estudando um monte de coisas novas e daqui a 30 dias tentar se lembrar da primeira coisa que você estudou. Vai haver muita interferência. Então, o que vai acontecer é que você vai se lembrar é menos ainda do que os tais 21% do Ebbinghaus, caso você não faça nada a respeito disso. Bom, já que esse experimento é um experimento antigo, vamos ver um outro gráfico que foi criado mais recentemente, que chama o gráfico da memória. E esse gráfico, ele foi criado por um especialista em psicologia cognitiva, um inglês, Tony Buzan, que é também o cara que criou os mapas mentais, e os mapas mentais são a melhor ferramenta que eu conheço para aprendizagem. Mas hoje a gente não vai falar dos mapas mentais. O Tony Buzan, ele criou esse gráfico aí, que é o gráfico da memória. Você vê que ele não é um gráfico de dados, como é o gráfico do Ebbinghaus. Ele é um gráfico ilustrativo. Ele mostra quais são os fatores que influenciam a memorização de qualquer assunto. E ele é a base da construção dos mapas mentais. Mas vamos ver o que que significam todas essas coisas no gráfico da memória. Você tem essa linha azul aqui parecendo um sorriso meio torto, e ela mostra o seu grau de retenção na medida em que o tempo de estudo vai passando. Então, esse intervalo de tempo aqui, ele pode ser qualquer intervalo, a curva permanece com a mesma forma. Então, pode ser 1 hora de estudo, pode ser 5 horas de estudo, pode ser um mês, pode ser uma vida inteira. A curva azul, ela continua com a mesma forma, só se ajustando para o tempo correto. Então, o que que ela está dizendo? Ela está dizendo o seguinte: que logo no início de um período de estudo é o momento em que você mais vai se lembrar das coisas. Depois você tem uma queda brusca na sua capacidade de retenção. Então, o que que acontece? Você começa um período de estudo com a cabeça fresca, então você lembra de tudo que aconteceu aqui. Depois, as informações novas que vão chegando, elas começam a interferir com as informações antigas. E na maior parte do tempo, a sua capacidade de retenção das informações é muito, muito baixa, melhora um pouquinho no final desse intervalo. Então, se esse intervalo fosse de uma aula, por exemplo, o que o professor fala no início da aula é o que você vai lembrar mais. O meio da aula é um período muito ruim de memorização, e o que ele fala mais para o final da aula tem uma melhorazinha na sua capacidade de retenção. Esse fenômeno aqui do início chama o fenômeno da primazia, esse fenômeno aqui do final se chama o fenômeno da recência, ou seja, o que você aprendeu mais recentemente, você tem mais facilidade de lembrar. E o que fica aqui no meio é aquilo que a gente perde, ou seja, a gente perde muita coisa no intervalo de estudo. Agora vamos ver outros fatores que influenciam e que podem mudar a forma dessa curva aqui. O primeiro fator está representado aqui por esse X verde, que tem a letra U de understand em inglês. Quer dizer o seguinte: quando você tem uma compreensão diferenciada daquilo que você está ouvindo, a possibilidade de você memorizar aquilo é muito maior. Isso acontece muito quando você tem uma sacada, quando você finalmente entende alguma coisa, quando a ficha finalmente cai. Quando acontece esse tipo de coisa, você acaba memorizando aquela informação com muito mais facilidade. Outra coisa que muda um pouco essa forma e que melhora a sua capacidade de retenção das informações é a repetição da mesma informação, que está representada aqui por esses arcos vermelhos. Então, a mesma informação foi repetida uma vez, duas vezes, três vezes. Então, essa informação tem uma probabilidade muito maior de ser lembrada depois do que uma informação que foi falada só uma vez durante esse período de tempo. Um outro fenômeno aqui é dessa estrela roxa aqui, né? Essa flor, essa coisa diferente aqui.
Esse é o fenômeno chamado von Hausdorff. É um fenômeno que diz o seguinte: se aquela informação chama muita atenção, se ela sai muito do padrão, ela acaba sendo memorizada com mais facilidade. É por isso que a gente grifa aquilo que é importante. É por isso que, se o professor fizer uma piada sobre alguma coisa numa determinada aula, você tem mais chances de lembrar sobre aquela coisa. Se o professor fizer uma rima, cantar uma música, ou você mesmo fizer um desenho para representar aquela informação, um desenho bizarro, uma coisa assim, você tem mais chances de se lembrar. Então, tudo aquilo que chama atenção, que sai do padrão, são coisas que você tem mais facilidade de lembrar. Um outro fenômeno que faz você ter uma probabilidade maior de se lembrar das coisas é o fenômeno do significado pessoal. O M aqui é de meaning em inglês. Meaning é significado. Então, o que acontece? Quando alguém começa a falar alguma coisa, ou quando você está lendo alguma coisa, e de repente aquela informação tem alguma coisa a ver com a sua vida pessoal, ou faz você lembrar de alguma coisa da sua vida pessoal, a probabilidade de você lembrar daquela informação é maior do que das outras informações que não têm nenhuma relação com a sua vida. E, finalmente, a gente tem a questão do interesse, que são essas setinhas aqui em azul que estão embaixo da curva, porque o que que acontece quando você está realmente interessado em alguma coisa, em aprender aquela coisa? Acontece que esse interesse levanta toda a curva azul para cima. Então, ao invés de você ter uma retenção neste nível aqui, onde está a bolinha com o P, você vai ter uma retenção um pouco mais acima. Então, essa curva ela vai ter o mesmo formato, não tem jeito, né? Esse meio aqui é um meio em que a gente tem muita dificuldade de reter informação e melhora um pouquinho no final. Só que o nível de retenção ele é mais alto. Por quê? Porque é um assunto no qual você tem interesse. Então, resumindo, esse gráfico mostra os fatores que a psicologia cognitiva foi descobrindo que são importantes na hora de você conseguir reter uma informação nova, uma informação que você está tentando aprender. Bom, vistos esses dois gráficos, a gente pode se perguntar: e daí? O que que isso tudo tem a ver com o meu estudo no dia a dia, na prática? Bom, eu não sei se você já fez essa conta, mas você já parou para pensar no que significa 79% de uma hora de estudo? E por que que eu estou falando de 79%? Porque 79% é a perda que o gráfico de Ebbinghaus, o gráfico da curva do esquecimento, te dá depois de um mês que se passou aquele período de estudo, né? Que a gente já viu que é uma perda bastante otimista, digamos assim. Mas vamos usar então o um número otimista do Ebbinghaus e calcular o que seria 79% de uma hora de estudo. Olha, 79% de uma hora de estudo significam 47 minutos. E o que isso quer dizer? Isso quer dizer o seguinte: que cada hora de estudo, se você não fizer nada para combater isso, 47 minutos vão ser jogados fora. Você só aproveita 13 minutos de cada hora que você investe no seu estudo, a não ser que você tome algumas providências, né? Então, a grande pergunta que fica é: qual é o remédio para isso? Porque isso é uma tragédia. Você investir uma hora inteira de estudo e só ter de retorno, no máximo, 13 minutos de informação sedimentada na sua memória, de conhecimento novo. Tá? Então, tem sim alguns remédios. Alguns deles estão no gráfico da memória. Tá? Então, a gente viu aqui que, se a gente fizer um esforço para compreender aquilo que a gente está estudando, ou lendo, ou ouvindo, a gente melhora a nossa capacidade de retenção. A gente já viu que, se a gente tornar a informação bastante chamativa, bastante diferente, tirar ela do padrão, a gente vai ter uma probabilidade maior de memorizar. Se a gente conseguir atribuir significados pessoais, a gente também vai ter uma probabilidade maior de memorizar. Se a gente conseguir se interessar mais por aquilo que a gente tem que estudar, a gente também memoriza melhor, a gente aprende melhor. Agora, a principal coisa que você não pode deixar de notar aqui é o fenômeno da repetição. Esse fenômeno é absolutamente
fundamental para você ter a chance de realmente memorizar alguma coisa. É virtualmente impossível você ouvir uma coisa uma vez só e lembrar dessa coisa alguns minutos depois que seja. Então você precisa realmente de uma repetição no contato com aquela informação para que você realmente leve essa informação para a sua memória de longo prazo e tenha alguma chance de se lembrar disso, não só daqui a 30 dias, mas daqui a 3 meses, daqui a 6 meses, daqui a 1 ano. E o que que são essas repetições? Essas repetições são as revisões. Você tem que fazer revisão. E isso é uma daquelas coisas que todo mundo sabe, mas ninguém leva a sério. Só que não levar a sério as revisões significa o quê? Jogar fora no mínimo 80% do seu tempo de estudo. Você quer continuar jogando fora 80% do seu tempo de estudo? Pois é, eu acho que não, né? Vamos ver como é que a revisão funciona no nosso cérebro. A revisão, na verdade, ela vai combater a curva do esquecimento. Então nós temos aqui o gráfico do Ebbinghaus de novo, só que agora com as revisões. Então suponha que você estudou alguma coisa de manhã, a curva do esquecimento atuou fortemente sobre aquilo que você estudou. Você chegou à noite e você só sabe 36% daquilo que você estudou de manhã, 9 horas depois, né? Aí você faz uma revisão, o que que você faz? Você traz a sua memória para 100% de novo. E aí, a partir desse momento, a curva do esquecimento começa a atuar novamente. Aí suponha que 2 dias depois você resolveu revisar novamente. Então, o que que vai acontecer? Você traz a sua memorização, a sua capacidade de lembrar daquela informação para 100% de novo. E aí a curva do esquecimento começa a atuar novamente. Tá? Isso sempre vai acontecer. Agora você poderia me dizer, bom, então eu estou só adiando a tragédia. Porque toda vez que eu recordo a informação, a curva do esquecimento começa a atuar de novo. Aí eu recordo de novo, a curva do esquecimento começa a atuar de novo. Quer dizer que então, no máximo, daqui a 30 dias eu já vou ter esquecido 80% da informação. Então, isso é muito, muito improdutivo. Na verdade, memorizar não é uma coisa simples, principalmente se você tem um volume muito grande de coisas para memorizar. Mas existe um fenômeno que está acontecendo aqui nesse gráfico, que na verdade é um gráfico também ilustrativo, né? Eu não estou trabalhando mais com dados originais aqui, mas é só para mostrar o que que acontece. E depois eu vou explicar do ponto de vista da neurociência por que que isso acontece. Eu vou contrastar essas duas, a primeira e a última curva aqui. Se você reparar bem, essa curva laranja aqui, que é a que acontece depois da segunda revisão, ela tem uma queda muito mais lenta do que a queda original, depois da primeira vez que você estudou aquele assunto. Tá? Isso foi acontecendo aqui também, só que isso aqui não está tão claro. E vai acontecer aqui. Se você fizer uma terceira revisão, essa curva vai ser mais lenta ainda. Ou seja, quando você revisa, não só você está adiando o tempo que você vai levar para esquecer aquela informação, você está também alongando esse tempo. Então, ao invés de você se esquecer daqui a 30 dias, você de repente vai estar correndo o risco de esquecer daqui a 60 dias. E assim, cada vez que você revisar, você alonga mais esse tempo. Até que chega um ponto que aquela informação, ela está praticamente colada na sua memória de longo prazo e você não esquece mais. E por que que isso acontece? Isso aqui não é uma coisa prevista para o Ebbinghaus. Aquilo foi só a primeira experiência nessa área de psicologia cognitiva de estudos da memória. O que acontece aqui é explicado pela neurociência moderna. É que cada vez que você faz uma revisão, você está reforçando o mesmo caminho neuronal. Aqui no primeiro estudo, você só abriu uma picada no meio do mato. Se você não cuidar dessa picada, o mato vai tomar conta. Quando você faz uma revisão, você dá uma limpadinha no caminho. Quando você faz outra revisão, essa picada começa a ficar com um caminho mais delineado, fica mais difícil dela sumir no meio do mato. E assim sucessivamente. Cada vez que você revisa,
O caminho neuronal que te leva até a informação que você quer guardar, ele fica mais forte. E aí a curva do esquecimento sobre aquela informação fica mais fraca, mais lenta. Então, o que que a gente pode concluir disso tudo aqui? A gente pode concluir o seguinte, que a revisão, ela é simplesmente essencial na hora que você está estudando. Ela não pode ser, como é na maioria das escolas, como é para a maioria dos estudantes, uma coisa que você faz se der tempo. Ela tem que estar prevista no seu tempo de estudo, senão você está se enganando e jogando 80% do seu tempo na lata do lixo. E aí, você gostou desse vídeo? Então dá um joinha ali embaixo e compartilha com seus amigos.